Por que as coisas não estão indo bem? É bom se fazer essa pergunta, mas muito melhor é fazer essa pergunta ao Senhor. Ao Senhor, e é Ele quem responde. Avante, vamos ouvir o que o Senhor tem para nos falar. Vai trazendo o teu coração, minha amada, meu amado, na presença do Senhor. Vai deixando o teu likeinho carinhoso. Vamos levar Jesus a todos. Compartilha honrando o teu Deus, leva a palavra dele e deixa aqui nos comentários o que Deus fala no teu coração. Avante, é Bíblia na mão e inimigo no chão. Vamos deixar o Senhor falar ao nosso coração através do seu Evangelho. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Hoje no capítulo 7, dos versículos de 1 a 13. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos carnais e espirituais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fala, Deus, que tua serva, teu servo, te escuta. Escute o que o Espírito Santo vai te mostrar agora. E o Senhor diz assim: os fariseus e alguns escribas, vindos de Jerusalém, reuniram-se junto de Jesus e perceberam que alguns discípulos dele comiam com as mãos impuras, isto é, sem lavá-las. Com efeito, os fariseus e os judeus em geral, apegados à tradição dos antigos, não comem sem lavar cuidadosamente as mãos. Bem assim, ao chegar da praça, não comem nada sem se lavarem, e seguem ainda muitos outros costumes que receberam por tradição. A maneira certa de lavar copos, jarras, vasilhas de metal, camas. Os fariseus e os escribas perguntaram então a Jesus: por que os teus discípulos não seguem a tradição dos antigos, mas tomam a refeição com as mãos impuras? Ele disse: o profeta Isaías bem profetizou a respeito de vós, hipócritas, como está escrito: este povo me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. Em vão me prestam culto, ensinam doutrinas que são preceitos humanos. Vós abandonais o mandamento de Deus e vos apegais à tradição dos homens. E dizia-lhes: sabeis muito bem como invalidar o mandamento de Deus para firmar a vossa tradição. De fato, Moisés disse: honra teu pai e tua mãe. E quem amaldiçoa pai ou mãe deve morrer. Segundo vós, porém, se alguém disser a seu pai ou a sua mãe: o sustento que eu poderia vos dar é corbã, isto é, oferta, não os deixais fazer nada para seu pai ou sua mãe. Assim anulais a palavra de Deus por causa de vossa tradição que transmitistes e fazei ainda muitas outras coisas semelhantes. Eis a palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amada, amado, vamos entender melhor o que é que essa palavra está dizendo para a gente hoje. Leis são para serem cumpridas. E o reino de Deus é um reino de ordem. No caos que a vida apresenta, é preciso ter a ordem sempre à vista. Jesus nunca disse para não seguir as leis. Mas ele disse que nós abandonamos as leis mais importantes para nós, as leis de Deus. De que adianta seguir todas as leis do mundo e abandonar a família? De que adianta conquistar coisas seguindo as leis da economia, do trabalho, sem ter a fé no seu dia a dia? De que adianta ter tudo e não ter Deus?
De que adianta conquistar o mundo e perder a única amizade que te leva para o céu? Faça uma análise bem feita do seu dia a dia. Observe se no teu tempo Deus está em primeiro lugar. Sair do caos e viver a ordem é sair do mundo e viver em Deus. É isso que quer dizer essa palavra hoje. E eu digo para você, em nome de Jesus, tome posse. Você pode lutar para conquistar tudo aquilo que você tanto deseja. Mas se essa conquista fizer você ferir os valores que vêm de Deus e da sua palavra, não faça. Porque você pode conquistar tudo que o mundo tem para te dar, mas você não terá paz para usufruir de nada. Todo sucesso que nos afasta de Deus é fracasso. Tome posse em nome de Jesus e deixa Deus ser o centro da tua vida. É dele que emana tudo. Ele é o Senhor de tudo. E é ele quem pode te dar. Feche um pouco os teus olhos. E fala isso para o Senhor agora. Sabe, diz para ele: meu Senhor, que a oração nunca saia da minha rotina. Que o Senhor me ajude a nunca abandonar as tuas leis. É isso que eu quero, Senhor. É contigo que eu vivo de verdade. Sem ti, nada tem sentido. Eu tomo posse, Senhor, para a minha vida. E também te entrego aqui a vida da minha família, dos meus amigos. Eu te apresento aqui, Senhor, a vida deles, para que eles também tomem posse de que não adianta viver essa ansiedade que o mundo coloca correndo atrás de tudo, se não tiver o tudo, que é tu, Deus. Amém. Nós estivemos e continuaremos reunidos em nome do Deus que é Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Obrigada, Senhor, por falar tremendamente ao nosso coração. Que coisa linda, né, minha amada, meu amado? É ler a palavra de Deus, às vezes até parecendo confusa, em primeiro momento, assim não compreendi, e aí o Espírito Santo vem sobre nós e nos dá o discernimento. Bendito seja esse Deus lindo. Leve essa graça aos seus amigos, sua família. Sabe aquela pessoa que você não conhece, mas que está precisando ouvir de Deus? Todos nós precisamos. E é você quem vai iluminar a vida dessa pessoa. Deixa o teu like carinhoso, vamos levar Jesus a todos. E posta nas tuas redes. Vai lá no Facebook, sabe? No Instagram. E posta. Leva essa graça nos grupos da família, no WhatsApp. É você honrando o Senhor que honra a tua vida. Amém? Se inscreva aqui no canal, ativa o sino e todas as notificações para você não perder nada. E seja membro aqui do nosso canal. Olha que maravilha. Você pergunta tanto como eu posso ajudar a missão Exército de Deus que tanto tem transformado a minha vida. Essa é a forma. Bem clara e simples. É um pouquinho que um pouco com Deus é tudo. Então, clica aí, seja membro e nos ajude a evangelizar. E avante, ó guerreiros, em ordem de batalha, pois a nossa vitória está, escreve aí, em Cristo Jesus, é isso mesmo. Eu te espero ao vivo no nosso amado grupo de oração Exército de Deus, de segunda a sexta-feira às 12h30 e segunda a quinta-feira às 19h ao vivo no nosso canal Ana Clara Rocha aqui no YouTube. Segue aí também os nossos perfis no Instagram, Ana Clara Rocha Exército de Deus, Ítalo Poeta, a gente te espera lá também, tá? Um beijo no seu coração, santo e abençoado dia. A paz, minha amada e meu amado.